Não há como medir a grandeza do nosso Deus, Ele é perfeito e Ele está acima de tudo e de todos. Prossigamos com a leitura do livro de Salmos, Salmo de número 104. A glória de Deus é manifestada na criação. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor Deus meu, Tu és magnificentíssimo. Estás vestido de honra e de majestade, Tu que te cobres de luz como de um manto, que estendes os céus como uma cortina. És Tu que pões nas águas os vigamentos da Tua morada e que fazes das nuvens o Teu carro, que andas sobre as asas do vento e que fazes dos ventos Teus mensageiros, de um fogo abrasador os Teus ministros. Lançastes os fundamentos da terra para que ela não fosse abalada em tempo algum. Tu a cobriste do abismo como de um vestido, as águas estavam sobre as montanhas. A tua repreensão elas fugiram, e a voz do teu trovão puseram-se em fuga. Elevaram-se as montanhas, desceram os vales até o lugar que lhes determinaste. Limite lhes traçaste que não haviam de ultrapassar, para que não tornassem a cobrir a terra. És Tu que nos vales fazes rebentar nascentes que correm entre as colinas. Dão de beber a todos os animais do campo. Ali os asnos monteses matam a sua sede, e junto delas habitam as aves dos céus. Dentre as ramagens fazem ouvir o seu canto. Da Tua alta morada regas os montes. A terra se farta do fruto das Tuas obras. Fazes crescer a erva para os animais e a verdura para o uso do homem. De sorte que da terra tire o alimento, o vinho que alegra o seu coração, o azeite que faz reluzir o seu rosto e o pão que lhes fortalece o coração. Saciam-se as árvores do Senhor, os cedros do Líbano que Ele plantou, nos quais as aves se aninham, e a cegonha cuja casa está nos ciprestes. Os altos montes são um refúgio para as cabras montesas, e as rochas para os querubins. Designou a lua para marcar as estações, e o sol sabe a hora do seu ocaso. Fazes as trevas e vem a noite, na qual saem todos os animais da selva. Os leões novos bramam pela presa e de Deus buscam o seu sustento. Quando nasce o sol, logo se recolhe e se deleitam, e deitam-se nos seus covis. Então sai o homem para a sua lida e para o seu trabalho até a tarde. Ó Senhor, quão multiformes são as Tuas obras! Todas elas as fizeste com sabedoria. A terra está cheia das Tuas riquezas. Eis também o vasto e espaçoso mar, no qual se movem os seres inumeráveis, animais pequenos e grandes. Ali andam os navios e o Leviatã que formaste para nele folgar. Todos esperam de Ti, que lhes dês o sustento a seu tempo, e Tu lhes dás. E eles o recolhem. Abres a Tua mão e eles se fartam de bens. Escondes o Teu rosto e ficam perturbados, e se lhes tirar a respiração, morrem e voltam para o seu pó. E envias o Teu fôlego e são criados, e assim renovas a face da terra. Permaneça para sempre a glória do Senhor, regozije-se o Senhor nas Tuas obras. Que Ele olha para a terra, e a terra treme, e toca as montanhas, e elas fumegam. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver. Cantarei louvores ao meu Deus enquanto eu existir. Seja-lhe agradável a minha meditação, e eu me regozijarei no Senhor.
Sejam extirpados da terra os pecadores, e não subsistam mais os ímpios. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, louvai ao Senhor. Salmo de número 105. O salmista exorta a louvar a Deus por suas obras maravilhosas a favor de Israel. Dai graças ao Senhor e invocai o seu nome. Fazei conhecidos os seus feitos entre os povos. Cantai-lhe louvores, e falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome, e regozije-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscai o Senhor e a sua força, buscai a sua força continuamente. E lembrai-vos das maravilhas que ele tem feito, dos seus prodígios, dos juízos da sua boca. Ó vós, descendência de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é o Senhor nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembra-se perpetuamente do seu pacto, da palavra que ordenou para 1000 gerações. Do pacto que fez com Abraão e do seu juramento a Isaque, o qual ele confirmou a Jacó por estatuto e a Israel por pacto eterno, dizendo: A ti darei a terra de Canaã como uma porção da vossa herança. Quando eles eram ainda poucos em número e de pouca importância, e forasteiros na terra, andando de nação em nação, de um reino para outro povo, não permitiu que ninguém os oprimisse, e por amor deles repreendeu reis, dizendo: Não toqueis nos meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, e retirou-lhes todo o sustento do pão. Enviou adiante deles um varão, José, que foi vendido como escravo. Feriram-lhe os pés com grilhões, puseram-no a ferros, até o tempo em que a sua palavra se cumpriu, a palavra do Senhor o provou. O rei mandou e fez soltá-lo. O governador dos povos o libertou, e fê-lo senhor da sua casa, e governador de toda a sua fazenda, para a seu gosto dar ordens aos príncipes e ensinar aos anciões a sabedoria. Então Israel entrou no Egito e Jacó peregrinou na terra de Cão. E o Senhor multiplicou sobremodo o seu povo e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Mudou o coração destes para que odiassem a seu povo e tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moisés, o seu servo, e a Arão, a quem escolhera, os quais executaram entre eles os seus sinais, os seus prodígios na terra de Cão. Mandou a escuridão que escurecesse, e foram rebeldes à sua palavra. Converteu-lhes as águas em sangue e fez morrer os seus peixes. A terra deles produziu rãs em abundância até nas câmaras dos seus reis. Ele falou e vieram enxames de moscas em todos os seus termos. Deu-lhes saraiva por chuva e fogo abrasador na sua terra. Feriu-lhes também as vinhas e os figueirais e quebrou as árvores da sua terra. Ele falou e vieram gafanhotos e pulgões em quantidade inumerável, que comeram toda a erva da sua terra e devoraram o fruto dos seus campos. Feriu também todos os primogênitos da terra deles, as primícias de toda a sua força. E fez sair os israelitas com prata e ouro, e entre as suas tribos não havia quem tropeçasse. O Egito alegrou-se quando eles saíram, porque o temor deles o dominara. Estendeu uma nuvem para os cobrir e um fogo para os alumiar de noite.
Eles pediram e ele fez vir codornizes e saciou-os com pão do céu. Fendeu a rocha e dela brotou água. Águas que correram pelos lugares áridos como um rio. Porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, o seu servo. E fez sair com alegria o seu povo e com cântico de júbilo os seus escolhidos. E deu-lhes as terras das nações. E eles herdaram o fruto do trabalho dos povos, para que guardassem os seus preceitos e observassem as suas leis. Louvai ao Senhor. Salmo de número 106. Deus é louvado por haver sido condescendente para com o seu povo, apesar das suas rebeliões. Louvai ao Senhor. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Quem pode referir os poderosos feitos do Senhor, ou anunciar todo o seu louvor? Bem-aventurados os que observam o direito e que praticam a justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor, quando mostrares favor ao teu povo, visita-me com a tua salvação, para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos, para que me alegre com a alegria da tua nação e me glorie juntamente com a tua herança. Nós pecamos como os nossos pais, cometemos a iniquidade e andamos perversamente. Nossos pais não atentaram para as tuas maravilhas no Egito, não se lembraram da multidão das tuas benignidades, antes foram rebeldes contra o Altíssimo junto ao Mar Vermelho. Não obstante, Ele os salvou por amor do seu nome para fazer conhecido o seu poder, pois repreendeu o Mar Vermelho, e este se secou e os fez caminhar pelos abismos como pelo deserto. Salvou-os da mão do adversário e livrou-os do poder do inimigo. As águas, porém, cobriram os seus adversários, nenhum só deles ficou. Então creram nas palavras dele e cantaram-lhe louvor. Cedo, porém, se esqueceram das suas obras. Não esperaram pelo seu conselho, mas deixaram-se levar pela cobiça no deserto e tentaram a Deus no ermo. E ele lhes deu o que pediram, mas fê-lo definhar de doenças. Tiveram inveja de Moisés no acampamento e de Arão, o santo do Senhor. Abriu-se a terra e engoliu a Datã e cobriu a companhia de Abirão. E ateou-se um fogo no meio da congregação. A chama abrasou os ímpios. Fizeram um bezerro em Horebe e adoraram uma imagem de fundição. Assim trocaram a sua glória pela figura de um boi que comia ervas. Esqueceram-se de Deus, o seu Salvador, que fizera grandes coisas no Egito, maravilhas na terra de Cão, coisas tremendas junto ao Mar Vermelho. Pelo que os teria destruído, como dissera, se Moisés, o seu escolhido, não se tivesse interposto diante dele para desviar a sua indignação a fim de que não os destruísse. Também desprezaram a terra aprazível, não confiaram na sua promessa, antes murmuraram em suas tendas e não deram ouvidos à voz do Senhor. Pelo que se levantou a sua mão contra eles, afirmando que os faria cair no deserto, que dispersaria também a sua descendência entre as nações e os espalharia pelas terras. Também se apegaram a Baal-Peor e comeram sacrifícios oferecidos aos mortos. Assim provocaram a sua ira contra as nações. E uma praga arrebentou entre eles. Então
Se levantou Finéias, que executou o juízo e cessou aquela praga. E isto lhe foi imputado como justiça de geração em geração para sempre. Indignaram-no também junto às águas de Meribá, de sorte que sucedeu mal a Moisés por causa deles, porque amarguraram o seu espírito e ele falou imprudentemente com seus lábios. Não destruíram os povos como o Senhor lhes ordenara. Antes se misturaram com as nações e aprenderam as suas obras, serviram aos seus ídolos e vieram a ser-lhes um laço. Sacrificaram seus filhos, suas filhas aos demônios e derramaram sangue inocente, o sangue dos seus filhos e das suas filhas, que eles sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi manchada de sangue. Assim se contaminaram com as suas obras e se prostituíram pelos seus feitos. Pelo que se acendeu a ira do Senhor contra o seu povo, de modo que abominou a sua herança. Entregou-os nas nações, entregou-os nas mãos das nações, e aqueles que os odiavam dominavam sobre eles. E os seus inimigos os oprimiram. E debaixo das mãos destes foram eles humilhados. Muitas vezes o Senhor os livrou, mas eles foram rebeldes nos seus desígnios e foram abatidos pela sua iniquidade. Contudo, atentou para a sua aflição quando ouviu o seu clamor, e a favor deles lembrou-se do seu pacto, e aplacou-se segundo a abundância da sua benignidade. Por isso fez com que obtivessem compaixão da parte daqueles que os levaram cativos. Salva-nos, Senhor. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos dentre as nações para que louvemos o teu santo nome e nos gloriemos no teu santo louvor. Bendito seja, Senhor, Deus de Israel, de eternidade em eternidade. E diga a todo o povo, amém. Louvai ao Senhor. Que possamos nos lembrar de todas as maravilhas do Senhor e que o nosso louvor seja agradável ao Senhor. Louve ao Senhor todos os dias. Compartilhe este salmo com alguém e curta este vídeo para que possa chegar a muitas pessoas. Que Deus abençoe a sua vida.